Un otto di song di Robin Positivity Great Botambi e Simaki. E Simaki in interessante maniera sempre. Simaki non spara che è un rato di topico di Quaresma, non spara e un focato un tiki che con in realtà è Quaresma. Non spara di una buttura di informazione di Esaki. Non si guarda sempre, like non subito nostro Facebook page con Robin Positivity, ma su claro con il di Robin Positivo Tambi. E se potete in contatto con noi, potete sacri libremente con il di Robin Positivo a gmail.com. Of, poi poniamo una samina 673-3798. Ma su claro, potete in contatto con noi. Dame. Uno sin back, ma se vuoi in positivo, che don't con noi, non va niente cammino. Capsalon Vilmain. Tanto pa straight, pinta e pegna bocca bei pa un'occasione speciale. Capsalon Vilmain, ta che da na Roy Santu, na e cammina pa bei cas grandi. Botambe che cambia pa un new look. Capsalon Vilmain, mi Capsalon e pronto di Botambe! A Botambe da un show, non scaia nang, non da landfill! Boke pa corso ta sushi, of tushi, tira bo sushi den baki di sushi. Lo que mamá tierra ofrece, nos da recibir con amor. Ay, con lo que es vela producir, nos da valorar. Refinería Isla. Pa formación de comunidad y nos emplea donar. Sí. Siempre clava tu numán. Pues pueblo engrandece, nos refinería da para ver. Diventa la maniera su di sabato, non si può conversare con l'ibertopico di Quaresma, non si può conversare con chi passa chi è realmente da Quaresma, o viviamo nostra ayuna, o viviamo nostra hobby sacrificio per la temporada qui, per non si può dire che è più di però anche, ti può vivere nostra hobby informazione con nostra qui, ti può piende, o piccolo con nostra rete, però è stato tanto corretto. Per noi mio gente che non si può conversare con il pastor Curtis, non si può conversare un tipo di topico qui e anche la capo sera conosce un tipo con il pastor, buon venuto con noi, un piacere. Gian, danke na Abo per l'invitazione e un saluto a tutti i televidenti che seguono il programma qui, qual è un programma che mi chiede sicurezza di un'informazione per il nostro popolo, buon informare e qualche decisione che abbiamo tomato sicuro per quel tema con il nostro papà DJ Awe per fondare un buon conoscimento. Para mim, o que eu trouxe com a baixa temporada de carnaval que já está atrás de Loma, acaba?
E demorada bem hobby bom, mita hobby contento e forma com grupo na participar, mita querer nos cinco felicitar meio também, bem bom trabalho na pinta se percurar pe marcha sali na hora, ter caminho com por pe marcha por dia basta na hora, mita querer público cante caminho também, generalmente mirata um público com a comportana mesmo bom assado biba e celebração aqui com esse na conta de marcha. Mita hobby contento também e forma com grupo na apresentar na disfraz, pois esta um marcha caminho nos cinco chama Deus danke pe e seguro é a agrupação musical juvenil com a dona um tremendo apresentação me menos vai bisa toda a agrupação na hora que por dar banda becaba pero é forma com nang apresentar na música nang me de querer te de aplaudir nos cinco graças a Deus para a oportunidade aqui com nós aí como ente nang social de por participar de um festa cultural grande pero comportando nos mesmo também maneira mesmo da na me de querer treinar sadi me mi una persona che mi dà pure di tami mesto il cammino, mi dà una persona che mi gusta evento non cultural, mi ha partecipato proprio a questione del CEU, carnaval, ta algo mi ha partecipato in GFOR di mucha. Teco, anno 2002, mi ricordo che l'ultimo abbiamo partecipato in carnaval na Corso, ma mi dà chiare e tindi aver con creatività, e tindi aver con un momento di gozo, però consciente anche con noi allegria e gozo total da sintade in Signor. A dottore attividade na conostini ta momento na conostanya de nos vida pa nos por celebrar e convivir co outro. Pastor tanya ku ta tin suficiente informasyon pa nos hobe na manera nos mesa tin basta instansi de programa manera pa mi planea abstenerte matrimonio. Pastor tanya ku ta tin anya ki basta atensyon tu na ne hobe na pa informasyon. Você é gente de lo que me pode seguir, me dá querer ter informação, me dá querer ter suficiente informação. Um coisa que me dá querer, que não sei o que é de acordo, tá? Que não está dando suficiente informação, mas é jovem tem que tomar a decisão. Não me dá querer, e não está caminho, é gap, tá? Assim, tá? Mas, tu roube na iPhone, generalmente, tem um conhecimento de abstinência no matrimônio. Foi botar de igreja, botar com relação sexual, dá algo que nós está concentrar e fazer para dentro do matrimônio, para só ir em seu lugar. Tá. Botar outra instância, não, mientras nós está diferenciar de opinião, mas torna a ser de uma parte, que também é jovem está na altura de dizer. Mas agora está no momento para o jovem tomar uma decisão que a mim está bem usa e informação aqui para mim é bom. Então, óbvio, como jovem, nós temos a tendência di falta un tipo di dominio proprio. Nostra rabbia sin limite. Nostra goza sin limite. Ando lo che conosci con bambac netta e dominio proprio. Mentre che il gozo sta in un mese, per poter dominare un mese, ma il gozo non toma controllo di voi e dice di abbo che cosa si. Abbo mi si chiede con controllo, abbo mi si chiede sempre con la decisione di un buon. Obviamente, of nostra un paese che non tiene hobby pensamento. Anto hobby via manen pastor mesa bisa ta tin hobby creatividad, pero tin via hobby enta pensa tambe ku isa ta algo malo. Carnaval tin hobby alcohol, tin hobby cosa no correcto ta pasa. Ki ta pastor su opinion nesa. Bosa e gen nota de carnaval so, pero pa fo de carnaval tambe ti hobby alcohol. Ora bai fiesta nan di casi ente dan tin alcohol. Ora bobai certo celebração nan anti alcohol te asa ti certo igreja nan ora na organizar na atividade nan di momento bo por lá que ti alcohol estilo di whisky pero si ti un bian to bian ti alcohol denje mi no te quer ta alcohol te problema mi te quer ta excesso di uso di certo substancia nan ta bira e problema anto no solamente pa ku alcohol no solamente pa ku droga ku sen pero asa den cos nan bon excesso di je porta malo. Por exemplo, se você tem excesso na lo que você quer ter estimação, que a oportunidade que você cambia e vira obsessão é algo malo. Então, eu quero nos cinco bambas na educar nos entendam, para que com nós da usa e excesso de je porta sumamente robes. Hasta é excesso demais de relação sexual tem matrimônio, caminha com não tem compreensão para o outro e respeito para o outro seu corpo de matrimônio, e está a relação sexual de matrimônio malo. A domínio que nós temos que ir na educação, a maneira me avisa para conscientizar-nos de excesso de certa coisa e também, a la vez, para que tu riba coisa que é tal nota aceitável de nossa cultura, de nossa comunidade.
ando na momento ku nos tour, non solamente iglesia, pero medio na di comunicación instancia na nos tour di acuerdo. Kiko ta nos norma i valor nang inos para pa ese ando mi dekere ku nos ta logra cambia nos comunidad. Oso tanto e joven como en de grande gusta take chance. Nos gusta take chance. Vota bici, un biana da bici, porta un short, un ticket di barudia, e la bai, è acceptabile, non si segue, non si subisce un ticket, non si subisce un ticket. Torna a seguire subendo, chi non sta così, non nota, non sota hala attenzione, ni non nota che non si sacca un po' treato, non si sacca un po' treato, non si valora e apprezza, se non sacca un po' treato, non si apprezza, non si sacca, batiman, e ta bira hoon. And ora che bira hoon, botin ku dilta, meke batata putri, ku e por causa. O di con engelekta habri e temporada aqui com e charas onde chinishi. E temporada di Quaresma, ta un temporada di preparação para o Páscoa di Resurrection, e ta un temporada di recuerdo também, di memoria também, di lo que Cristo hace para nós, di lo que Cristo su rol de nós como cristianos su vida ta. Ando e temporada também como un temporada di preparação, ta pone opi enfasis riba conversão. A conversão significa que eu estou consciente de lo que eu faço com nota correta, eu estou consciente de lo que Deus pediu para mim fazer, eu tomo uma decisão que eu viro a loma para lo que está malo, viva lo que está correto, para assim a mim por agradar a Deus. Conversão é um cambio radical de vida e de certo aspecto na vida. Então, na Santa Escritura, na Bíblia, tanto Testamento, viu. Como Testamento Novo, te hasta Cristo del Testamento Novo, Mateo Jesus, versículo 21, ta si enfasis di uso di shinishi, maneira da poter tomar lugar in Testamento Bio, como un simbolo di conversion, nostra duna inizio também na temporada aqui, haciendo uso di simbolo di shinishi, como, si, como indicación con nostra de un tempo di penitenza, un tempo di cambio, un tempo di conversion. Ando un via más è un simbolo externo per di un decisión che ser humano me sera toma interior. Ando decisión è no por tuma, no por ser tuma riba jara son di shinishi. E tinku ser tuma te hasta promego carnaval. Pat hasta durante e tempo di carnaval ku bota disfrutando di e temporada bota consciente ken bota kiko bota para pe e drenta e temporada tambe di quaresma ku un decisión ku bo atuma. Ke me e decisión è importante per dare valore e contenuto nei cinici che potete ricevere la vostra vita, e frente a questo è qualcosa magico. Il cinici cambia la vita, la decisione che cambia la vita. Non so come dire in maniera che potete ricevere tutti i cinici, però potete tomare una decisione per cambiare, per poter drenare e partire qui. Un altro ente. Corretto, non sta bene mirele come un marca con nostra tuma riba nos frente, come un simbolo esterno. Fuori di testamento, biblioteco testamento nuovo, con nos attuma e decisione, con nos che viva pa Cristo, nos che cambia nos vida pa Cristo. Allora, e marca è un simbolo di esse, è un simbolo di opi umiltà anche. Perciò, non sta usando semplicemente segnali cruci per frente di ende, per ora può andare back in Bible, e non sta per coprire la messa totale e completa con cinici. Allora, è un simbolo di realmente umiltà, sacrificio, per poter cana con cinici, per curpa, per illustrare umiltà, e per illustrare un rechazo totale nello che non ti costa in robes, anto pa por viva realmente lo che co Dio sta pidi nos, anto mi te chiere co ora co bo cana co e cruz area bo frente bota mostra bo humildad. La otra mira si, mi ta accepta co mi ta un pecador, e se ta, mi ta accepta, mi ta reconoce co mi a falla, anto mi che drecha. Pastor, nos disse um tique de informação de Eshinishi. Como bem está chegando isso aqui? Bom, então, quando eu vou dar essa pergunta, pastor, tem gente que está aí e pensamento que Eshinishi também é momo. Que eu estou aqui, mano. É totalmente robusto, é pensamento aí. Tem temporada de quaresma, vou também anhar com esse semana de, que nós chamamos Semana Santa, esse semana aqui está iniciado com o Domingo de Palma, Domingo de Rama. Ando inanang tour paroque da parte rama para nós por biba e comemorar o momento que Cristo as sua entrada em Jerusalém sentado um burrico então tudo zuai hosana glória a Deus de altura etc. Ando e palma nang que sobra
E domingo e nós estamos guardando o curso seguinte ano, bota queima e palma e chinês que está bem e está ser usado agora em ano para pôr o chinês em nossa frente. Você está aqui conosco, Pueblo Torta, tomando isso aqui na sério, bem mesmo, bem tomo, o chinês bem cambia, a vida bem dentro de um processo de juna, um processo de vamos mirar back, que a turma assim e vamos caminhar ainda. Bossa, a pergunta está boa assim, é onde é difícil em todo caso para contestar, tem sentido que um, bota mira, roupa assistência na missa já era só de chinês. Bota mira, que não somente na um paróquia específico, mas na tua paróquia, bota nota a grande assistência de esse pueblo na diferente momento na cutini para por receber chinês. Mas é difícil para por visa que esse aí está pensando que o povo está tomando a sério. Mas a intenção de gente é o que está vivendo no coração de gente de Deus só por work, de Deus só por usga. Então, se nós estamos em uma posição que nunca nós não por usga, nem que a pessoa está tomando. Então, se você vai comer típica, nem que tampouco a pessoa está tomando o que é sem Bíblia, o que é tem com Bíblia. Que mende, tem que propagar o que é chinês. Da ilustrar o que Deus quer para nós, assim como esse, e a gente agora tem que tomar uma decisão que com esta assim, então o resultado of well, e juzgamento de esse, está entre o ser humano e Deus. Então, a Bíblia tem diferentes gente, não tanto católico como não católico, que gosta de sentir o estudo de Deus, então juzga para o mês, que certo, ainda não está bem com ele, com a vida, etc. Então, não está correto. Larga a pessoa dentro da liberdade para é que Deus é ora aí, atender a parte aí. Nós temos que pensar que está bom para si, não está tomando decisão para nós, então Deus está sobra junto com nós. Passou a hora, nós vamos back for the break, nós vamos papiar, riba a expressão que nós vamos pensar, que tem quaresma, diabo está nós. Nós vamos back, quando nós vamos back, mais jovem positivo, que é onde com nós. Capsalon Vilmani, tanto pa straight, pinta e penha boca bay pa un occasion special. Capsalon Vilmani ta queda na Roy Santu, na e camine pa bay cas grandi. Botambe che cambia pa un new look, Capsalon Vilmani, mi Capsalon e pronto di botambe. Abo tam meta un show. Nos kaya nang no talent fill. Boke po korso ta sushi, of sushi, tira bo sushi den baki di sushi. Lo que mama terra ofrece, nos ta recibie con amor. Ay, con lo que es vela producir, nos da valor. Pa formación de comunidad y no siempre a donar. Sí, se proclama tu numán. Fue pueblo engrandece. Nos refinería da para ver isla. Tu corazón pa comunidad. Querida, nos van a seguir papi con Pastor Curtis. Mañana nos avisa que acaba. Nos estaba piando de tópico de cuaresma. Nos ha quedado una pregunta que, en verdad, ¿ten cuaresma diablo de los? Vos sabés, ya la gama contestaste que el diablo no está más los de cuaresma que diablo de los por otro día de tiempo de año. Ando un otro aspecto también como que para que otro gente seguro para nuestra comunidad tener esa copia buena cuenta. Diablo no puede forzar a hacer nada. Diablo está tentado para hacer algo. Ando, es decisión permitir que o que diabo está tentando fazer, bota certo que não tem momento. Talvez se entre sempre para o ordem dos galhos para sua acção. Mas, apesar de quanto bem o diabo bem tentado, está aberto a tomar decisão se bota permitir que o diabo está logra sua meta. Então, ayuno é hora aí para nós vai orar para o RBC, de seguro que bota vai pondo o RBC também. Ayuno é hora aí da uma disciplina espiritual que te ajuda o ser humano para e por fortalecer seu espírito para no momento de tentação sua corpo ou sua carne lá que não se ame orar assim
nota mais forte com seu espírito. Para seu espírito sempre está conectado com Deus e está informado pela palavra de Deus, toma a decisão como nota a certa questão. Então, aceita uma disciplina na espiritual, pois ayuno, que te ajuda a nós, o hobby bom, para que esse. Mi tanto ho bisogno che ti ende ora non ti sei aiuto, ora non ti sei dato sacrificio che non ti guasi per Dio, non cara sotto papi per un mese. Che cosa ti passa la sua opinione di Isaac? Mi chiede che porta un mese a sé di buon cuore. Che non cara da bisogno che non ti aiutando. Da maniera, ma se mi gusta se mi gioco, non. Da maniera, ora che non hai altro con cara tu largo. Non è che passa? Nada. Di come cara ti sei? Iuna mi ti aiuta. A do verdade, eu tenho uma boa impressão, mas eu laugh mesmo, porque eu tenho Deus que eu tenho uma mente, eu tenho uma mente. É a leitura que nós usamos ayer, de um san sacrifício de missa, Jarasson, é a leitura que nós usamos de Evangelho, como nós estamos aqui, fora de Mateus capítulo 6. A ideia do Senhor Jesus está indicando a nós que no momento que eu tenho uma, eu tenho que lavar a boca, direita a boca bem, então bota a yuna, mas tem o secreto do meu coração. De e camber a ideia, então botata que você mira, o que botasse de secreto, lo recompensava. Pois me quero sempre que contestar a pergunta que tem a Bíblia, Cristo mês, avisa-nos com os cinco yuna. Lava a boca, direita a boca bem, direita a boca mês. Está um ende alegre. Não é assim como se fosse a yuna, está um período de roubo. Como se fosse uma família para perder. Então, o outro dia, está com triste botar. Ayuno está um momento de celebrar o hecho que Deus que conecta com o bom espírito para o papi cubo, para fortalecer e para oportun força riba tentação. O pino está fazendo roupa coisa em quaresma, não está stop de bebê, stop de fazer roupa coisa que não gosta. Pastor pensa que mesmo toque, vão fazer toque de uma vida diária, não de temporada aqui só? Seguro, me te quere que tudo que nós abstenendo, me que toque para o rato que atreve aqui, ayuno é o que eu te vou recomendar para a igreja. Abstinência também é recomendável, mas o hope é que é recomendável para pessoas que não por ayuno para um motivo ou outro. Por exemplo, não está mal, não tem os remédios, ou também idade. Idade também de idade jovem, para ter 4 anos, a igreja sugerir para não por ayuno. Gente não riba 60 anos, a igreja sugerir para não por abstener, me desculpa, agora eu me disse, tenho 4 anos de ayuno, não, tenho 4 anos de abstener, pois tem certo coisa que a igreja tem em conta com ele, para o motivo que o ayuno não é uma vira um prática, tampouco que está sendo suaca, do lugar que vira malo, dá lá para o bairro foi bom. É mesmo que é um prática que ainda que você sabe que está assim e não está afetando a saúde. Então, o piende nota prática ayuno, qual me lamenta mais o pimes, o pitasse é parte de abstinência. Então, abstinência nos meses da hopi concreto também repete, que no momento que bota abstener for de algo, é mester algo que bota gusta, que no momento que bota abstener for de je, bota sinti e dolor de laga loss for de je. Então, é mese ajuda a compreender que se por a passa 40 dias, apesar de e dolor de laga loss for de algo que gusta, mesmo um decisão que tem que tomar na costa que está pecaminoso para gusto que você gosta. Então, isso aí está contestando a pergunta, segundo mim, que no momento que você laga loss for de certo costa, é mestre está algo também que está indicado que amanhã que Deus quer, ora me que laga loss na papia malo de gente. Hasi redo riba hende. Ora kumi ke laga los di excesso di alcohol, mi mestera se sei tambe. Sino bo abstinenza da embano. Ke bal nos laga carni para, ado e carni bibo kuta kana ku nos turdi di nobo, non si tratta malo. No di nyum valor agregani sake. Passo tem un connection entre carnaval ku e temporada di quaresma. Aki passo mi da tenno bibia, pono marti, papia di carnaval, o bebia, ma non ha che tenne cantica. Che cosa passò su pensamento? Bon,
mi base dos pregunta de un pregunta segumi e prometa si tin connection ti un certo connection per esempio carnaval su fecha nang ta wordo buta di acuerdo ku e fecha unda jara son de chinch da kai e ala besta ambe e temporada di quaresma in ante prome connection proba bai bag de storia tambe di carnaval quella comisa segumi na Italia tambe tapa ti un connection de sentido ku e ende nang tapa celebra un parada un festival di un periodo cortico per motivo che non andava da consciente che non andava da un periodo in cui non nota bai hasi uso di carni come carni eccetera in temporada e che è stata basicamente l'elenco che stava da tini tanto di storia e un ticket award un festival che non andava da come bebe per motivo di una temporada che non notasse se ando in verità di una temporada di quaresma perché evita di asi e lo che non passa per me qualche carnaval per por marca e differenza entre un periodo di riflessione e un periodo che non può celebrare un festival culturale. Mi dice che era un anno che Kiko il pastore su mira pa ora e 40 giorni a chi passa Kiko il pastore che può vivere per il pueblo di Corso logra. Kiko pastor che mira nos pueblo de espesa 40 dias. Bozai gen algo como binta nota de nos comunidade que da bibanda ta e echo con nos bozai nossa purba na quibra de mi opinión dignidade de gente do Ricardo mes de novo que questiona e ser humano que questiona turcos nos que presentan a luz e gente su debilidade. Então nos se tiene na cuenta que na momento que boasi e sakinan non sta creando una comunità che non sta confiando altro mas. Tutto ciò che viene di lanti è promesso che la comunità sempre che pensa che è un malo per me. Ma se non sta creando, secondo me, una cultura di falta di confianza in gente. Una cultura che viene con noi non sta separando e azione fuori di e dignità e essere umano mesmo che è. Adore per lo che ti tratta, bo pregunta mi ti chiede, mi ti desea, per la temporada di quaresma, che è un tempo che mi da nostra ban riflessiona realmente riba e saki. Chi mi ta, di un quadro di me mesmo come gente, chi è la mia responsabilità di salvaguardare dignità di gente, qual non significa come non può incoraggiare gente per cambiare lo che ti robes, però mi tengo che riconoscere così mi pone vergogna riba cara di una persona e lo che persona può fare da due cose e da se ritirare su mes di un seno serapa con su mes e vira una persona frustra o e da qui un'attitudine di protezione proprio e da viva su vita in maniera e chiara e non è nata di bisami quindi secondo me non è seno che crea. Non è che crea realmente lo che la parola di Dio dice, come non ti piacere riba morto di un peccatore, sino su conversione. A do morto di un peccatore tambe porta possibile, dor di mata su dignità, dor di presentare la luce cada vez di nuovo lo che è tassi robes, in vez di presentare con e cosa robes è da un parte chiquito di e totalità di essere umano. Che essere umano ti aspetta un buon dente. Essere umano ti Dios dente. E non si può focus tambe riba e cos un buon. Incoraggia per cambiare lo che è malo. Però gabe tambe riba e lo che non è tassi che è buon. È facile chiedere con un. Ma se chi sta passando una cosa, chiedo tocco e intenzione per chiedere motivare gente non passi buon. Sicuro, perché se siete nos fé, se nos confianza, con cambio por bene, cambio lo bai bene, e nos tapara per il cambio e nos ta queda motiva per il cambio. Ora, boa che vida di Cristo mes, e tempo è nang na kene Cristo dava da papia, ku después a vira su enemigo nang, a pensa ku nang a vencele na momento que la muri riba cruz. Ando ti bia tiene ta pensa ku nang ta vence iglesia na momento ku nang papia malo di iglesia, papia malo di su sacerdote nang, na momento ku nang ke quibra iglesia de lo que nang iglesia ta haciendo, ando me ke corda nang back riba e experiencia di Cristo mes. Hopi a porbe ku Cristo mes. E meni nos nota un caso particular, pero si nos ke queda corda ku hasta e morto di Cristo, con non pensa tapata nan victoria
abira na derrota. Então, hasta ora que pensa que é vitória da igreja, luta na vitória, Cristo a primiti, que é lutar com a igreja até o fim do mundo. E com a porta do inferno, ele não prevalece contra a igreja aqui. É o que te mostra a derrota da cara de gente, abira nossa vitória para meio de Cristo Jesus. Pastor, papi, algo mais interessante, para mim, que era essa pergunta aqui. De como não tem roupa de religião, mas de como roupa de religião não está aí, tem em mesmo outra conexão. Não sei se é um Deus, mas também a nossa roupa varia, nossa, cada religião está assim, é coisa na maneira. De como? Moça, é de conta, um pouco difícil para me contestar, me de querer. Legal, é por contestar de maneira que não é. Cada quem tem um próprio pensamento e cada quem que vai com um próprio pensamento, não cada quem tem um próprio interpretação. Agora vou ver da história, está na aia mil, siglo II, ou da aia 1300 e pico, segundo me, que é promessa separação na a começar a tomar lugar de igreja. Então, bota mira que a separação sempre está com ok, me nota de acordo cubo, me tá bai e assim, me mescos. Então, bota queda toma nota que hasta de igreja na Cotalanta, cada vez que novo entra na mesa também, da desunião tem, me está de acordo cubo, me mesta bailanta, me cos com me pensamento, para me porta cômodo. Então, eu meti alguma pergunta. Se dado momento não considerar como se fosse na igreja, na chiquitiquita que da lanta maneira para estar aqui, está em igreja. Kiko a passa em mil e pico anos, prometo e promessa para o chão a tomar lugar, sendo que a igreja católica estava a prometer a única igreja que estava a ter. Kiko Deus faz de temporada, ele quer se salva nós, ele falha com nós. Ele duas perguntas com minha tinta: Kiko outra igreja tem que a igreja católica não tem? E com outra igreja tem, com a igreja católica não tem. Me dê três perguntas. Tá? Que valor nós estamos dando na oração de Jesus em Juan 17, que pede para Tata Mara na porta 1, maneira nossa 1? Que significação nós estamos dando nesse? E também, que significação nós estamos dando no texto de Efésios? Caminho do Senhor está dizendo nós para a boca de São Pablo, uma igreja tem, um bautismo tem, um Senhor tem, com a Tata de Tur e da Deus de Tur. Oh, interessante. Não é que para o lado que eu tenho a palavra reflexão, mas eu tenho a roupa e roupa, que é assim, para não compreender a palavra. Ou se não interpretar isso aqui, roupa e exame. Sim, reflexão significa que durante a minha bebida, durante o momento na minha dia, me para quieto, me stop com o que me tenho costume de fazer, então me vai para um quieto na minha mesa, na minha própria vida, quem me está. Então, uma forma com reflexão, por ser assim, que eu ajudava para reflexionar concretamente, da dor de fazer uma certa pergunta. O que eu faço bom agora? O que me faz para agradar a Deus? Então, uma reflexão, você vai fazer uma pergunta, então você vai olhar back da sua vida, o que você faz para agradar a Deus? Ou o que você faz para que você faça? Que nós damos a Deus honor e glória, então, em uma hora, eu tenho que contestar sinceramente e honestamente para o mês e cambia o que você tem que trazer para você. Pastor, como você está em nosso jovem, de coração? Você sabe que o nosso jovem está jovem. Então, nós temos que chegar a um nível para compreender a psicologia que a Bíblia de nossa juventude. Hoje, nós temos a papia de Eobin, nós temos a tocante de Eobin, mas nós temos realmente nós da compreender a Eobin e a psicologia é o que a Bíblia de Eobin. Então, nós temos que chegar a um para compreender de como a Eobin está atuando, de como está atendendo certas situações de uma maneira diferente for de lo que segundo nós não tem com a Cielo, nós temos que compreender que nada de a fase e de desenvolvimento de uma vida e período entre abandonar e parte de muita, lá no bisan durante parte adulta. Então, no momento nós compreendemos e nós por bisan nós sabemos nada bom. Ando solamente na timestre de guia para não por dil com lo que está vivendo na mesa também de a fase e. Não sou bem ensaiando o suficiente chance para expressar na mesa, chance para fazer o qual realmente não quer, perder a parte bom? Me quero a chance de sempre e me quero a oportunidade para dar a chance também, mestre.
mi te quiere con nos cinco stop di bisa e oben kiko e cinco asi ando ban scuccia kiko e oben che asi ando guia di che sei dorde mo se pro e contro non un progetto con Matteo dice tambe ta sono hobby bonita ta babel pa famiglia di casa di con Babel e famiglia è un progetto con noi, a commissione di Casa Babel. Mi è responsabile per la commissione pastorale e famiglia di Iglesia Cattolica per noi 6 Israel e noi iniziamo il progetto qui. Qual è un progetto che si usa il texto di Babel per riflessionare nel gruppo, nella parrocchia, riba certo tema nan ko ta tema nan di conflitto den turcasi famia falta di comunicacion con dil ku rabia con dil ku conflitto nan per bonota usere o mes forza ku gis idea nan ko ta bindi de laira per bota usele attraverso di texto nan di Bible haciendo pregunta nan den gruppo mondo con un assessor ku ta guia e processo ando escuchando e pensamento di otro nan botambe tasinha con dil ku e situasyon aki dembo kasi famia. Ando basicamente se ite proyekto ku nosa inicia e eta bai kumisa nan diferente parokia nan dame. Mi konese o hobi hobi ku mayor ta bin baha na yuna misa e bai. Paso tanya ku esa aki ta toh yuda pa e famia nan pa kumisa tin e fe junto e no e mucho so e hobi so. Si, nai bisa sine ki nana no. Mi non sa che importanza un mucha por duna na Dios si abo mes no te mostri importanza in a Dios. Mi non sa con un mucha por comprende valor di orashon si nunca e no te vaca su mama e su tata resa. Mi non sa con un mucha da comprende e valor di papia palabra bonita en vez de palabra malo si eno con su mama e tata ta papia palabra na maoso. Che mendi e criatura ta sia mas di lo che e ta vaca in vez di lo che ti ascolta. Ando e ora è maggiore di comprendere che il modello di vita è importante. Bo you è un spillback di propria vita. Ando e ora è se bo kepa bo you do na valore di Dio, vai con e dimostri con abito na valore di Dio. Se bo kepa bo you valora famiglia, mostri con abito valora famiglia. Te unico forma con nos bo you do nos mucho nang e nos juventud. O bebia tem diferente, nós tem diferente pessoa, diferente trabalho aqui na corso, porta eu fora escola, porta abogado, pero como pastor, Kiko pastor, que artista tem gana de logra, Kiko tá é diferença com pastor, que artista que é assim, dentro de outro pastor. Bom, mi non sa come che sia una differenza, ma so mi da che ritorno su otto persone sta siendo un tremendo lavoro, cada uno da unico riba nan forma de nan forma, to e se te lo che con sta apprezia e valora di cada uno sta siendo e lavoro con Signore e amanan per nasi, a mi da semplicemente purba di ta mi mes, mi da che ritorno otto pastore ta purba si de nan forma, però ba io non becco da tre mi mes e pregunta co basi, mi da purba di ta mi mes tur cammina mi no che ta uende differente mi che purba di ta ma sincero quanto possibile per comunità per mira e cosna con Dio se riconosceu che sas mi timbon come porasse su trabou e asta tambe comunità per mira se ti certo debilità na come tambe te queda hinde e ta junto nos potrà piega il regno di Dio pa e comunità mi te queda un pastor cu e comunità nos te queda un pueblo di Dio ando mes o responsabilità con nanting pa cambiare ambida mes o responsabilità mi tambe tini e da dor di qualche debilità di altro, però aiuta altro che sei, sono per sostenere altro. E da maniera ora c'è con nostra resa, ora di pedi perdon di me, santo nostro bisa, e mi da roga bossa mi romana di resa pa mi. Di te sei nettamente lo che mi explica, che ora con nostra qualche è buon, però tambe debilità di altro e responsabilità per nostra resa pa altro. E sei mi che logra, mi da chiedere con hobby nang, por scuccia nei amati, chissas, bo me assambe Eugen. Ta yama pata un sacerdote tu me como llamado no quiero que Dios va a fechelo mi sabe de morrea como ta yama esta papia sne que dame pastor estaba un placer conversar con pastor pasó su mensaje final entre el pueblo de Corzón. Bom, mi te llamabo danki e shen per opportunità aki danki na pueblo di Corzón con nos porque te den boso caspa nos po compartir con otro y un bia mas bambibe temporada aki el lo que realmente te significa pa cada un di nos ban burba pa lucha per noi, per cambiare la nostra maniera di vivere e di un altro valore che merece, e per trattare di proteggere e cuidare la dignità di essere umano, per la battaglia caliente, ma anche lo bene per noi. Ora che siamo un popolo frustrato,
of nante bi banan bi de manera nan kier pa sombra nyuenti nada di bisa di nan como protection pe daño ku nos mesta hasi do rekibra confianza de nos comunidad. Mas mexe danki e hope força pe trabalho, né? Danki, danki. Se não dá um prazer para nos apresentar e parte aqui também para bom, ou nos vem back mais se houver possível. Que é onde conosco, no Baninho Camina. Capsalon Vilmain. Tanto para straight, pinta e penha boca bem para uma ocasião especial. Capsalon Vilmain está querendo Roy Santo, na e caminha para o Cas Grande. Botambe que cambia para new look. Capsalon Vilmain. Mi Capsalon e pronto di Botambe. Abo tam meta un show. Nos kaya nang no talent feel. Boke pa kor sa uta sushi, aw tushi, tira bo sushi den baki di sushi. Lo que mama terra ofrece, nos da recibir con amor. Ay, con lo que es vela producir, nos da valor. Para formação de comunidade, nos emprega a donar. Sí. Se proclama tudo mal. Pois o povo engrandece. Nos refinaria da Parabé, Isla. O coração para comunidade. Rise and shine. 6 a.m. and your hand can't make it to the alarm clock before the voices in your head start telling you that it's too early, too dark, and too cold to get out of bed. Aching muscles lie still in rebellion, pretending not to hear your brain commanding them to move. A legion of voices are shouting their unanimous permission for you to hit the snooze button and go back to dreamland. But you didn't ask their opinion. The voice you've chosen to listen to is one of defiance. A voice that says there was a reason you set that alarm in the first place. So sit up, put your feet on the floor, and don't look back, because we've got work to do. Welcome to the grind. For what is each day but a series of conflicts between the right way and the easy way? 10,000 streams fan out like a river delta before you, each one promising the path of least resistance. Thing is, you're headed upstream. And when you make that choice, when you decide to turn your back on what's comfortable and safe and what some would call common sense, well, that's day one. From there, it only gets tougher. So just make sure this is something you want, because the easy way out will always be there, ready to wash you away. All you have to do is pick up your feet. But you aren't going to, are you? With each step comes the decision to take another. You're on your way now, but this is no time to dwell on how far you've come. You're in a fight against an opponent you can't see, but oh, you can feel him on your heels, can't you? Feel him breathing down your neck. You know what that is? That's you. Your fears, your doubts, and insecurities all lined up like a firing squad, ready to shoot you out of the sky. But don't lose heart. While they're not easily defeated, they are far from invincible. Remember, this is the grind. The battle royale between you and your mind, your body, and the devil on your shoulder is telling you that this is just a game. This is just a waste of time. Your opponents are stronger than you. Drown out the voice of uncertainty with the sound of your own heartbeat. Burn away your self-doubt with a fire lit beneath you. Remember what we're fighting for, and never forget that momentum is a cruel mistress. She can turn on a dime or the smallest mistake. She is ever searching for the weak place in your armor, that one tiny thing you forgot to prepare for. So as long as the devil is hiding the details, the question remains, is that all you got? Are you sure? And when the answer is yes, when you've done all you can to prepare yourself for battle, then it's time to go forth and boldly face your enemy, the enemy within. Only now you must take that fight into the open, into hostile territory. You're a lion in a field of lions, all hunting the same elusive prey with a desperate starvation that says victory is the only thing that can keep you alive. So believe that voice that says you can run a little faster, and you can throw a little harder, and that for you, the laws of physics are merely a suggestion. Luck is the last dying wish of those who want to believe that winning can happen by accident. Sweat, on the other hand, is for those who know it's a choice. So decide now, because destiny waits for no man.
And when your time comes and a thousand different voices are trying to tell you you're not ready for it, listen instead to that lone voice of dissent. The one that says you are ready. You are prepared. It's all up to you now. So rise and shine. Placer estar botando em nós para nos poder apresentar a edição de semana aqui também. Danke para a atenção presa e outra semana nosso time completo está duro para nos apresentar uma outra edição carregada com informação. Nós queremos um danke especial na Face Barbershop. Face Barbershop, a botar a miqueda dentro. Vou passar esse canal, vou dar o pelana, vou pelar o watch, vou passar e encadar em outro, o Mohawk. Então, para o carnaval, passa o novo time, o terapia na incrível mesmo. Passa canal, para botar a miqueda densa e lanta abrir jaluna de unor para mitar e chete, já marsteco já sabra de nuebor para mitar e chete e já domingo lanta abrir de 10 horas para unor. Que man, passa na Fades Barbershop, botar a miqueda densa. Nada queda, The Joy's Gallery, Rebeca Minda de Caracas, Bahia. Tá botando turcos para esse man aqui, outro simão com o poder de Deus, não se atrobe, mas não se incita. Corda positivo e turcos bom. Tchau.